Olha aí, ó. Esse é o tio Zeca. Bom dia, tio Zeca, bom dia. Muito prazer. Eu sou o Chico Abelha. Tudo bom? Como é que tá? Tudo bem. Ele vai conversar um pouquinho com o senhor, vai sair, né? Vou levar a menina no anel para no postão. Você me pega uma cadeirinha, faça favor, Pela, faça favor pra eu sentar. Nada. O senhor vai pro postão? É? Então vai pegar o 10 e 15 que passa aqui? É, vem por um. O senhor vai pegar o ônibus, é isso? É. 10 e 15. Só 10 e 15. É. 10 e 15. Não, mas 10 horas só tem que sair, né? Antes. Antes até? Ah, então vamos conversar um pouquinho. O senhor sabe o que eu tô fazendo aqui, não? Avisaram o senhor ou não? Avisaram. Avisaram. Vou contar um pouquinho da sua vida, então. Vamos começar então pelo seu nome. Como é que é o nome completo? José Moisés. José Moisés? Moisés. O seu José Moisés nasceu que data? Nasci. Na verdade, a minha idade foi roubada. Nasci 1 de agosto de 45, fui registrado no cartório 12 de maio de 46. Uhum. Mas a minha idade foi roubada. Eu sigo o documento para quando trabalhava. Agora não trabalho mais, eu sigo da idade que eu tenho mesmo. Você tem quase um ano a mais, né? Tenho 9 meses. 9 meses a mais. A menos. A menos. Por que fizeram isso? Foi o Bruno, que era o capataz de registrar as crianças na época, saí lá do sertão e ia na cidade, né? Uhum. Para registrar. Então lá ele marcava na caixa de fósforo. Meu pai encontrou com ele na rua. Uhum. Aí marcava na caixa de fósforo. Não, meu senhor, passava hoje, passava amanhã, 9 meses que ele ia dar o resultado da dava para nascer mais um, é? Né? A cidade que o senhor nasceu, que cidade? Aqui mesmo, Ubatuba. Aqui mesmo? Mas em que lugar de Ubatuba? Prumirim. No Prumirim? Prumirim. Mais perto da praia ou aqui no morro? No morro. No morro? No morro. Mas então tinha gente que morava aqui no morro para dentro, bastante? Não, lá só tinha nós, que era o papai e o Marcolino. Uhum. É. Mas por que morava no mato? Para plantar, para usar a terra para plantar? É que naquele tempo todo mundo só vivia da roça. Mas e a pesca? A pesca já foi depois de eu tinha o que mesmo? 12 para 13 anos, que a gente tinha, pegava barco na Ilha Grande e trazia para cá, era o Zé Rodolfo. Mas deixa eu entender uma coisa, José. De primeiro vocês não pescavam, é isso? Ah, não, antes até 58, 59 não pescava. Não? Não. Fui pegar pescar de 62 para frente. Aí peguei pescar camarão na barra. Tá, mas assim, o pai também então não pescava? Não, meu pai também não pescava. Mas só vivia da lavoura então? Ele vivia mais na época de Taim, ele trabalhava com ele que se liga na prainha. Ah, mas ele trabalhava com os outros então? Trabalhava com os outros. Ah, tá. Todo mundo trabalhava com os outros. Ele era empregado de quem tinha... O barco. O barco. Entendi. Mas então o seu pai trabalhava para os outros na pesca e também trabalhava na lavoura do quê? Na roça. Mas era só para vocês ou vocês vendiam alguma coisa? Vendia alguma coisa. Vendia farinha, vendia mandioca. Tinha, vocês tinham casa de farinha? Nós tínhamos. Tinha? Tinha. E vendia onde essa farinha? Farinha tinha vezes que ele vendia aqui na praia pro Velho Cacimiro, que o Velho Cacimiro era dono de um mercadinho, um armazém. Ah. Então ele fazia 6, 7 sacos de trazer aqui, deixava lá na cidade e entregava um preço de banana. Ainda tinha vezes que voltava aquele saco de farinha para... Ele levava como para a cidade? Com... Ele levava farinha e vendia ela e fazia a compra. Ele tinha um armazenzinho, né? Tá, mas ele ia para lá, para Ubatuba do quê? É, canoa. Ah, levava na canoa. Levava na canoa. Ah. Canoa, mas era 5 remos, cada 6 remos cada canoa. 6 remos? É, 6 remos. Então ia quanto? 3 homens ou...? É, 6 homens, né? 6 homens? 6 homens. 1 para cada remo? Um homem para cada remo. Olha só. É. Seu Zeca, vamos falar então da casa que o senhor cresceu. O senhor lembra que jeito que era a casa? Sapé. Sapé. É. As paredes de? Barro. De barro. É. O senhor viu construir alguma dessas? Ah, casas? Muitos. Muitos? Muitos, né? Que pau que usava para os esteios? Ah, antigamente mais era zessar bem maduro, né? Não, no sertão. Aqui, o avô dela fazia de canela ruiva e canela preta. Preta. Canela preta. É. Mas aquilo durava um bocado de tempo, aquele esteio. É. Durava muito tempo. Como que eles derrubavam a árvore? A árvore derrubava em pé, né? Eu sei, mas com machado? Com machado. Não tinha outra... Aquele tempo tudo é bruto. Uhum. Agora não, agora um ano atrás, eu comprei uma motosserra pra mim que a gente vai lá pro sítio. Uhum. E lá então tem limar, porque cai, os índios cortam a pau na estrada. O vento derruba, até ele meter a motosserra. Meu machado não posso bater. Machado não, só pego a motosserra e já funciona e atiro do caninho daí. Ô, seu Zé, a casa já falou que era coberta com sapé
E de barro. De barro. Vocês passavam barro branco na parede? Não, não. Não passava? Só amarelo assim mesmo. Só amarelo mesmo. Mas rebocava ele pra ficar lisinho ou não rebocava? Aí quando pegava, caía barro, aí sim, tinha rebocado. Aí rebocava, né? É. E se eu lembro as portas, janela, como que era feito? Era tudo feito de madeira do matã, hein? Cerrado, ó. É, cerrado. Às vezes era guairana, na época que tinha tirador de madeira também, né? Era guairana, louro e cedro. Uhum, mas madeira mais macia, né, é, pra trabalhar. A guairana é dura, não vou dizer, mas se cortar, beleza. Sei. É, e o cedro e o louro, é só madeira fazer porta, né, fazer batente, fazer essas coisas. É. Tinha tranca nas portas e janelas? Tinha. Tinha tranca? Tinha. Como que era a tranca? Na porta só, a porta saída só tinha uma tranca, só que era chave, né? Era uma chave. Uma chave. E na janela? E na janela, nós chamávamos tramela, né? Tramela. Claro. Como que é a tramela? Explica pro povo. A tramela é um pedacinho de pau assim. Ah. O senhor leva daqui, e faz um buraquinho no meio, ruma uma tampa de um pedacinho de lado, pra não comer muita madeira. Pregou em cima, ele vinha durando. Uhum. Vocês tinham banheiro nesse tempo? Não tinha. Não? Não. Aonde que ia fazer as necessidades? Era no mato. Era no mato. Tinha um lugar certo ou cada tinha, um? Tinha. Tinha um lugar, um tinha. Cantinho que era mais certo pra tinha. Fazer isso? O meu avô tinha um lugar dele, meu pai com a minha mãe tinha um lugar dele dois aí. E as crianças? Nós éramos meio do cafezal. Cafezal? Então vocês tinham café? Tinha 8.300 pés de café. Ah, então vocês trabalhavam bem, hein, no café. E foi plantado em 56, 55, 56, plantado 2.200 pés de seringa. Ah, tem seringa. Tem pouco que o senhor chega assim numa breca. Hoje, né? É. Mas no chão, se eu quiser juntar de caminhão, de tonelada, o senhor junta. Mundinho assim, e até 5 metros já tem, 6 metros já tem. Mas então o senhor trabalhou no café e na seringa? É, naquele tempo mais vagabundo que trabalhava, né? O café eu colhi. Café você colheu. Agora a plantação da seringa eu ganhei. Por semana eu, meu irmão e a minha irmã que era, ela tinha preguiça de ela. Ele deu dois regadores pra nós assim, e enchia de água, a seringueira 7 horas da manhã, meio-dia e 5 horas da tarde. Isso é quando era muda ainda, né? É. Aí ele faz quanto de vaga pra nós? R$1.000 por semana. R$1.000 por semana? É, R$1.000 por semana. Isso foi o que nós ganhávamos. Escuta, o pai deixava o dinheiro ficar com vocês, pra vocês gastar ou ficava? Ele gastava, ele mesmo gastava mesmo. A gente era pequenininho, era bobo, né? É. Mas então vocês ficavam com o dinheiro na mão? Não, dava, ficava com ele. Ah, vocês eram bobos, falavam, dava pro pai. Comprava roupa pra nós. Uhum. Ninguém sabia que era o chinelo, no pé, um tamanco. Tamanco só pra minha mãe, que eu digo que quando tinha época de resguardo, ele ia já comprava. Bem antes de tudo, ele ia comprar o tamanco. Pra não botar o pé no chão, no resguardo. Não chama. Ela foi. Foi. 9 vivo e uma morta, que é. Nasceu, ficou 7 dias no mundo e foi embora daí. O senhor você era quantos irmãos então? 10? 10. 10. Vivo era 10. O senhor é dos primeiros? Não, eu sou o terceiro. O terceiro filho. O senhor lembra então quando ia nascer criança? O pai ia chamar a parteira? Como que era? Não, nós que ia. Eu com a minha irmã mais velha que ia. Ah, os mais velhos que ia? É. Era daqui aonde? Quase aqui no posto de guarda. Busca a parteira. É, então é perto. Tem para luz lamparina ainda. Ah. Ela me dava uma caixa de foto para mim, né? E ela levou uma lamparina na frente. Eu ia atrás com ela. Aí chegava lá, o cachorro quase pega ainda, o cachorro dele era bravo. Mas você sabia que ia nascer o irmãozinho? A mãe e o pai falavam? A minha mãe falava para ele, mandava eu com a minha irmã. O dia que a hora que fosse, nós tínhamos de correr atrás. É que às vezes os pais falavam que a cegonha que trazia, que a parteira trazia na mala, mas eles falavam isso pra vocês? Não. Vocês sabiam que vinha um irmãozinho? Não, meu amigo, nós estávamos conversando na hora do que estava lá pro quarto e nós estávamos conversando na sala, na cozinha. Podia contar que a orelha ficava quente. Ah. É, meu pai era. Uma parte foi ruim pra caramba, mas Deus que abençoe, que já foi embora muito tempo também, né? Ô seu Zeca, a cama de vocês que jeito que era? Tábua também. Ah, era tábua serrada? Tudo tava assim. Mas era. Mas tinha um. Chamava tarimba, né? Ah, é tarimba. Chamava tarimba. Que era tudo fincado o pé no chão. Isso. E aí botava as tábuas em cima? Botava o varão assim, botava as tábuas e já tava a cama feita. Colchão, que era? É, tava. É, essa. Esteira de tábua. Esteira de tábua. É, e quando era de tábua que acabava.
a esteira, folha de banana seca. Folha de banana seca. Corteava a folha toda, ficava o talo. E aí eu já sabia a arte que meu avô me ensinou, né? Mas botava um pau de pé e botava em cima e embaixo, amarrava as cordas e limpava a folha de banana, ali fazia cheiro. Uhum. O melhor do que hoje em dia era. É, né? Já era. E? Aquele tempo não sofria com as dor de cadeira. Hoje, quando eu cozinho, meu sobrinho aí ficou o Beto. O Beto ficou bonhado aí mais de semana, sem poder matar da cama. Você tá falando de dor nas cadeiras? E quando ficava doente, assim? Lá? É. Ah, meu negócio, era difícil. Aí velho que eu vinha aí conversar com ele, passava um remedinho, um vidrinho assim, que chamava que era dose. Dose. Aquilo ali era três vezes por dia, quatro vezes, não é nada. É. É. Mas o senhor não lembra que a mãe fazia algum chá, alguma coisa, quando, por exemplo, dor de barriga? Ela fazia. Lembra que chá que era? Era essa hortelã, hortelã de bicho que chama. Hortelã de bicho? É, hortelã de bicho pra dor de barriga era bom. Uhum. E quando era pra cabeça, pra dor de cabeça, é a folha da lima ou a folha cubatã branco. Marrava na testa. Como é que chama? Curumbatã? Cubatã branco. Cubatã branco, cubatã. Eu não conheço essa planta. Não conhece? Não. Ah, eu conheço. É? Deu uma folha assim. Não é aquela que tem a flor? Não, é folha mesmo. É, depois eu queria que você mostrasse pra gente, viu, Pela? Tá bom? Cubatã branco. Eu acho que se tivesse tempo, o senhor, eu sei que lá é de difícil acesso, mas você podia levar ele lá. Podia, eu vou. Na terra dele que ele fala é pra lá da aldeia, né? Ah, é? Pra lá da aldeia dos índios. Então a gente pode ir a pé lá, não tem problema, eu ando. O Zeca vive lá a pé. Vocês tá, uma hora nós marca, tá? Eu vou ficar aqui até o fim de setembro, pode ser? Ah, dá. Dá tempo, né? Dá tempo. Legal. Então, aí eu aviso pra ela, você vem e nós vamos. Tem uma que eu tenho certeza que o senhor conhece, a erva baleeira. Ah, isso. Usava pra quê aquilo? A baleeira? É. É, de primeiro achado fedido, mas é aquilo muito bom para arrumar tiro, qualquer machucadura é bom. Essa é a baleeira. Essa é a baleeira. Tinha benzedor por aqui? Tinha. Você já foi alguma vez? Ah, eu fui, no tio dela mesmo que morava aqui embaixo, a Veliana, né? Veliana benzia, até de dentro ela benzia e sarava, dor de dente. Até dor de dente? É. Né? Aquela benzia. Aí depois saímos daqui, nós tínhamos vocês 7 anos. Eles estiveram também lá, o pai dela também teve mudança para lá, o velho Osório. Eu sei que lá eu tive 7 anos. Nesses 7 anos, lá no Taquaral, tinha uma pessoa que era muito bom também para benzer. Que era o... esquece o nome. Maria Xande. Maria Xande era outra. Ele estava trabalhando na prefeitura. Que era o pai do... agora falei, o Breve Fogo. Mas e tem, ainda existe benzedor aqui? Existe. Ela benze também. Ah é? Dona Lauriana? Então depois nós vamos conversar, Dona Lauriana. Tem a Dona Maria no Itaguá também, que também. Se você quiser eu posso te levar lá. Eu tá? Quero, porque eu acho muito importante. No Itaguá? É a Dona Maria, vó do Robinho, que é da Congada. Tá ah. Bom, beleza. Vamos conversar com ela. É vivo ainda? É. Tia. Pode ter pai, né? Tia. Seu Zeca. Uhum. É, vamos voltar para a nossa história aqui. O que, que o senhor brincava quando você era criança? No sertão eu fazia mais é voltar com passarinho. O diversão nosso é... matar passarinho. Fazia voltar com passarinho. Comia os passarinhos? Não, matava para comer mesmo. Para comer mesmo? Para comer. Quem preparava? Era a mãe? Minha mãe. A mãe preparava? É, preparava. Aqueles pequenininhos também? Limpava tudo e limpava e fritava para nós comer. Fritava, jogava... fritava. Falar em fritar, fritava no quê? Na banha ou no óleo? Na banha. Banha? Banha. Não tinha óleo? O óleo tinha, mas meu pai não comprava. Ele só comprava lá de banho de 2 quilos, que chamava... Você conheceu? Conheceu a banha continental. Como é que você... Era banha de porco? Banha de porco. Ah, vinha em lata? Uma lata azul. 2 quilos a lata pesava. Mas então vocês não tinham porco? Não. Ah, vocês não criavam porco? Não, nós essas zonas não criavam. Galinha? Galinha não criava. Não criava. Então tinha ovo, tinha carne de frango. Tinha. O frango já estava no ponto de corte, mandava pegar um matar. Meu avô que matava, né? Depois meu avô morreu também, aí ficou eu pra... Ô, seu Zeca, a distância do lugar que o senhor morava para o mar, quanto que era? A distância que nós moramos, que nós criamos lá no mar, dá
Uns 6,5 km. Ah, então não é muito perto, porque não, eu tava estranhando longe. Que vocês não tinham essa relação com a pesca, né? É longe, é longe. Então é meio longe, né? Longe. Mas então nem, assim, por exemplo, caranguejo também não comia, do mangue? Vinha aqui tirar. Vinha aqui? Vinha. Ah. O pai tinha muitas vezes aí, ele tinha um balaio assim, aquele balaio até 2 horas, ele enchia aquele balaio. E tapava tudo daquela folha de guaxuma, que é pro bicho comer, né? O que? O bicho come aquilo? Come. Ah, ele come folha de guaxuma? O guaxuma come. Come. Ah, que legal. Qualquer folha verde que ele sentiu, ele come. A folha ansiosa. A folha ansiosa, a folha da ansiosa também? Come, eles comem. Ah, olha só. Que legal. Seu Zé, o senhor sabe de onde veio seu avô, seu bisavô? Olha, eles são... Eles, o meu bisavô, eles eram dos Quilombo. Dos Quilombo? É, ele era do... Mas o senhor é branco? Como que é isso? O meu avô era escuro, bem escuro. Era bem escuro? Bem escuro. Meu pai já mascaram um pouquinho quando adoeceu. Uhum. Mas nós, as nossas, a antiga geração, era tudo dos quilombos. Dos quilombos. Então, e a parte branca? A parte de branca foi a parte da minha mãe. Sim. Que era filha de alemão. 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 Eu queria saber o que vocês comiam, seu Zeca. Antes, era tudo do mato. Do mato era feijão, era farinha de mandioca, era batata doce, era banana verde, couve, banana verde, banana dura, taioba, serraia. A serraia não sabia, o senhor roçava, queimava. Vinha serraia. Cada folha que era de São Simão, vai lá e cata um bocado de folha para nós fazer. Uhum. Aí ela buscava um bocado de folha, fazia, meio dia que ele veio o feijão, era beleza. Mas, e vocês comiam carne todo dia ou não? Pegava no mato. Meu pai fazia um delsa, pegava tatu, pegava cutia, pegava coati, pegava macuco, até jacu no mundel ele pegou, uhum. meu pai. Então carne não faltava? A carne em casa não faltava. E no dia que meu avô morreu, nós tínhamos lá em cima do... Lá chamamos de fumeira, né? Em cima do fumeiro, tinha carne seca de coati, preguiça, cuti, macuco. Tinha tudo assim, o falecido Valdemiro. Zé, que tem mais comer? Tem, sim. Vai comer? Vou. Falava com a mãe, eles estavam tudo passando. Eu falava, mãe, hoje eu quero comer um pedaço de carne. Mas aí pegava e tirava com a canivete? Pegava de lá, tirava de lá. Comia do jeito que estava? E botava no fogo para assar. Ah, botava no fogo. Na brasa, assava na brasa. Assava na brasa. Na brasa. Nada de fritar, porque estava seco. Estava seco, mas era... Estava salgado também, não? Salgado, temperado. Temperado e botando no sol para secar, de lá vem voa lá aí. Uhum. Pra se não for do fumeiro, que o bicho podia judiar e não tinha nada de judiar. Se o fumeiro não entrava. Uhum. Por causa da fumaça. Por causa da fumaça. É, o moço não sugava por causa da fumaça. E hoje em dia, de pensação, sem campeão de carne, ele disse que pode. Você botou de manhã 8 horas, 9 horas só vem já tá tudo. Cheio de mosca. De mosca. É. É. O senhor chamou algum nome diferente, a mosca, ou eu que escutei, não? Não, mosca mesmo, é a mosca, que tem azul, que caga o ovo, né? E tem um outro mais azul, mais escuro, que é só bicho. Ela é só sai daí e ajuda do bicho fora. É. Varejeira? Varejeira. Varejeira, né? Varejeira. E artesanato? Vocês faziam balaio, faziam jacá? Eu fazia balaio, fazia jacá, faço tipiti, faço balaio de canto. O senhor faz? Faço. Faz ainda? Fazia. Agora a minha vista não dá mais, né? Não enxerga? Ah, não. Para andar pro mato é muito, muito curto para mim andar. Mas o senhor fazia com cipó ou com taquara? É, taquara. A qual? É, taquara de lixa, taquara bu. E também tem a taquara sul, né? Que a gente, nós chamamos. Taquara sul. Tem algum modelo tudo curto. O taquara sul é curto? Alguma é curto, assim. E essas outras que o senhor falou, taquara de lixa? Taquara de lixa, tem taquara de lixa aqui no morro, nesse virado para lá. Que dá um metro e meio de canto. Nossa, um metro e meio. Meio de nossa, eu cortei lá fazer, isso está falando aqui, uns 8 anos, para fazer um balaio de encomendador do estaque, no final do estaque, eu fui do Zé Amador. Fui do Zé Amador. Aí ele olhou o cataquário, Zé, eu não acredito no tamanho nada, eu busco. É lá na divisa, na praia do meio, sabe? Lá embaixo. Sertão já da dentro da mata. Dentro da mata. Aqui é assim mesmo. Aham. Uhum. O senhor falou mais uma terceira, taquara. Taquarilixe, taquarubu. Taquarubu, essa aí eu não conheço. Qual essa aí de cada um tá em grandão. Grandão. Essa não tem lixo. Não tem lixo. Essa não, a de lixo já tem lixo. Uhum. Mas o gomo é comprido também. Essa é comprido.
Aí destalava tudo e só tecia com isso. E tecia com isso. Fazia cova de pesca também, não? Faço também, posso. Faz também? Faço. Você não quer tentar fazer um, não? Agora não tem como cortar. A vista está muito ruim. A vista está em outra, a taquara que é própria para fazer essa coisa. Você não vai encontrar ela no mato? Secou tudo, a taquara é taquarubu. Isso não ensinou ninguém a fazer? O que? Ninguém quer aprender? Ninguém quer aprender? Quis aprender. Oh, meu ensinei Deus. O Tinho, o avô dela era vivo ainda. Aí o Tinho queria aprender. Um dia ele tirou o último pé, eu tiro 64 palha, parti fino, vou ensinar você. O meu cunhado tinha desaprendido, meu cunhado que me ensinou, desaprendeu. Desaprendeu? Desaprendeu, mas não sabia como é que começava. Não mexeu mais, né? É, não sabia como é que começava, que começa tudo com quatro. Quatro palhas de um isso, lado, é. outro. E com cipó não é igual? Não, não. Não é igual? Não, não. Teria sétimo pé, mesmo que aquela lasca na grossura que o senhor quer. Tá, é. Que ela é muito grossa, mas não presta. Não está na hora sua ainda, não? Não, não. Então, vamos pular para uma parte, vamos pular algumas coisas. Eu quero saber do fandango e da chiba e das outras danças que são coisas que só acontecem aqui na região de Ubatuba, né? Essa chiba eu nunca ouvi falar em outro lugar do Brasil. Conta pro povo, porque o povo que vai assistir, eles nem sabem o que é fandango, eles não sabem o que é chiba, e eu queria que o senhor falasse, quando foi a primeira vez que o senhor viu, se o senhor dança? O fandango, quem trouxe para nós pro Ubatuba foi o falecido Ney. Isso já tem aqui uns 12, 13 anos. Que só na corrida pro sul, pro norte, aí na folia de... Divino. Não. Do rei. De reis. Foi 7 anos. Nos 7 e nós ia fazer, os 8 anos, ele faleceu. Mas peraí, eu pensava que o fandango tinha desde que o senhor era não, criança. Não, não, não. Naquele tempo pra nós era... Como é que é? É baile? São, né? Chamava baile. Baile, pra nós era baile. Vamos fazer um baile na casa do fulano, lá pro menino tem baile. Vamos lá, vamos. Mas e a música que tocava? É tudo era samba, era cana verde, canoa, o que vinha, todo mundo dançava. Mas... Até essa marcha de carnaval, quantas vezes dançamos? Tá. É, marcha de carnaval também. E o senhor lembra como que eram essas músicas antigamente? O senhor tem na cabeça? Agora de cabeça é meio difícil. Mas na hora que começa o senhor lembra, né? É, tem vezes que eu, quando eu pego o pandeiro pra tocar, eu lembro. No instante também esqueço. Sei. É. Mas se tiver um grupo, o senhor toca. Se tiver a pessoa que me ajude, que eu sei que a música que ele tá tocando, eu sei também, ah. Aí eu canto junto. Aí o senhor pega carona. Aí nós vamos juntos. Tá, então vamos ver quando é que o senhor começou essa história da música. Agora, do Chiba, em 50, eu tinha 5 anos de idade. Aí o pai dela, que foi meu sogro, né? Uhum. Ele me ensinou eu dançar. Ele aqui, né? E eu lá. Uhum. Ele foi ensinando. Aí, 3 vezes que ensinou, eu fui dançar de par com ele. Sim. Eu fui dançar, porque tinha o par dele lá, né? E ele botou na frente do carro pra eu dançar com ele ali. Então, depois, na noite, acho que foi 5 meses, me ensinou, fui dançar com ele já. Uhum. Ele caiu de lá. E como é que é essa história da chiba, assim? Eu não sei nada da chiba. Conta pra mim, explica. O chiba bem passadinho. É. O chiba mais passadinho que tem foi o que ele tirou do Caifu. Ele tá arrumado pra dançar. Mas né, você não para só assim, né? É tudo trançado. É aquele é bonito demais. É. E no livro dele tem. Tem. Tem? Lindo do meu cunhado tem. Uhum. Então é aquela que eu gosto de dançar, mais amado, mais passado, e eu gosto de dançar. Gostava de dançar, agora não danço mais. Não, a perna não ajuda? Porque o sapato não presta, dançar com o pé no chão, uhum. O meu pé não aguenta. E pra mim dançar o chiba, eu tenho que dançar com a sola batida, que é a sola de borracha. De madeira? Couro. Ah, de couro? Couro. Aquela que aquilo do cimentário aqui, você só vê só o batido do pé mesmo no chão. Ô, Péola, tem algum vídeo que tem ele dançando? Você podia passar pra mim, daí a gente colocava? Faça favor. Tem os vídeos antigos, né? Daí ele tem, que ele dançava no... Mas onde que tá isso? Então, Você dá um jeito de chegar? Dá um jeito então tá de bom. Chegar, legal, porque eu queria ver o seu dançando. E, então, a chiba é mais antiga, então, ah, o fandango, é? Pelo que o senhor tá falando, né? Quando fala fandango... Isso aí, o chiba, eu acho que tem mais de 300 anos. Já tem mais que o velho Zó morreu com 103 anos, né? Ele, quando eu, em mocidade dele, até 78 anos, ele dançava chiba com nós ainda.
E daí, dos indores deles, avô, para neto, para vineto, taraneto. Eu acho que tem mais de 300 anos aí. Tem, que veio para o Brasil, tem. É, que começou do Batumirim, todo mundo dançava. Tinha lugar lá que todo mundo dançava. Na praia do Batumirim, todo mundo dançava. O pai dela, uma vez, foi no, na casa do senhor lá, que tinha uma, tinha uma perna, o pai do Limitino, e tinha a perna cortada assim. Ali, andaram no Chico Fundo, disse que 2 horas, um cara voltou com o pai dela, meu sogro. Hã? Começaram na casa do velho e foram acabando na lagamar. E ele foi duro de pancada. Que aí a turma deixar, né? A turma vieram o carro, a turma deixar, a gente veio o carro e tirou a turma. Ele ia matar o cara mesmo. Meu pai. É, ele, o limite falou, Zé, eu nunca vi um homem bom de pancada, entendeu? O teu Lúcio era, nunca vi. Começaram na casa do papai e foram terminando na gama da praia. Aí foi a turma, foi lá e tiraram. E quando é que dançava o Chiba? Tinha uma... Aqui teve uma época, aqui, que na Vida Folia, que dançaram uma semana. Meu irmão veio do sertão pra cá, foi sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado ele apareceu em casa. Mas... com a roupa suja e outra enxada. Ele não ia em casa. Não ia em casa? Não ia. Mas por que? Tava comemorando alguma coisa, não? Não, acompanhando a folia do Divino. Ah, tava acompanhando a folia do Divino. Acompanhando a folia, o lugar que pousava dançava o Chiba. Aonde pousava dançava? Dançava o Chiba até meia-noite, mais ou menos meia-noite, uma hora dançava. Aham. Depois todo mundo dormia, né? No outro dia saía cada folia, né? O lugar quase pousava, começava de novo. É, o marido dela conta. Uhum. Mas, com ele, ele conta. Ele levou do Puruba, aqui no Fluminim, uma semana, com a roupa só no corpo. Ah, aquele tem história, hein? É. Tem? Tem. É seu irmão, né? É. E o senhor tocava alguma coisa? Não, só a única coisa que eu aprendi a tocar na minha vida foi só o filho do bandeiro, que o avô dela me ensinou. Em 71, ele pegou um. Pegou essa. Irara no mundel e rapou o pelo tudo, tinha o pelo tudinho. Ah, com o couro de irara? É, couro de irara. É. Aí ele foi no mato, Zeca, vamos fazer o bandeiro, vamos. Aí foi no mato com ele, esse pó aqui que é bom, o ranha-gata. Você corta ele e dá um sanguezinho, ali pendurou, deixou assim pendurado. Né? Zeca, no fim de semana nós vamos mexer com isso aí. Ele é largo assim, né? Aí eu deixei ela pendurada, disse lá, falei, aí, tá bom já? Ela, tá bom. Já fissou um bocado. Aí, começou a trabalhar, no outro dia fui lá, já tava ele com a broxinha, que ela tem uma broxinha, que chama de taxa. Sim. Que é de cobre e que é pra pregar. Isso, é. Tamanco. E tem outro de ferro. Uhum. Aquela ali que ele fazia. Cortava assim a madeira, né? Cortava assim, para dar o corte certinho, mas o homem trabalhava. Mas peraí, ele fazia com o cipó do arranha-gato? É, do arranha-gato fazia o aro de madeira. O aro de pandeiro. Do pandeiro, é. E esses pandeiros, o senhor consegue fazer algum barulho com eles hoje? Bom dia. Ele é da Argunda. Pode, fica à vontade. Não atrapalha nada. Bom dia. Argunda? Qual é melhor aqui? O da Lauriana, esse aqui? Deixa eu ver. Vê lá qual que o senhor pega. Esse aqui dá. Esse aí dá? Dá. O senhor quer ficar de pé, sentado, como que é? Não, assim não dá, né? Vou fazer uma tocada. Aí, fala pra gente, o que o senhor vai tocar? O ritmo, qual que é o ritmo que você vai tocar? Cana verde. É que meu dedo não dá, não tem jeito. Vai, toca um pouquinho. Mas não pode, não tem problema se é errado. Não, vamos tocar o Chivo então. Vou tocar o Chivo. Do Chivo? Vamos ver se dá. Acho que a gravação só sua. Agora, toca o Chiba. No Chiba tem quais instrumentos, maestro Zeca? É viola, pandeiro, cavaquinho se quiser, é aquela rabeca, né? Rabeca, se quiser, o machete. O machete, o que? O que é o machete? Eu não sei. O cavaquinho. Ah, é um cavaquinho. É, o Tato acho que te mostrou. Ah, tá. Ele mostrou.
É. Aquele. E o ritmo não varia disso aí? Não, só conforme ele canta, conforme a pessoa canta. Eu repico o pandeiro, quando é na hora de rodar também, eu também tenho que acompanhar no pandeiro. Tá. É, e na hora que ele vai rodar, o ígio não grita. É, que tem de gritar, né? Um tem que gritar, não vem, tem que gritar na hora de rodar. Mas a gente acompanha o pandeiro. É, no pandeiro, o pandeiro não para. Uhum. O pandeiro não para. Depois de, eu acho que foi em 78, uma coisa assim, foi o João Paulo inventou tocar a caixa no Chibo. O Chibo nunca teve caixa. Não tinha caixa. Não. É. Desde que eu aprendi a dançar até hoje, a luz de passar não sabia que era tambor no Chibo. E as roupas? Era roupa comum? É comum. Não tinha roupa especial, não, nada? Não. É do jeito que eu saio de casa, eu saio, mas conheci o dia. E como que era? É uma roda que faz? É roda. É uma roda. É. E tem alguém que dança no meio? Não. Não. Aqui fica seis homens no lado, seis no outro, seis mulheres aqui, seis mulheres aqui. Dança em 12. Dança seis em 12. É. 12 homens, 12 mulheres, mas dança seis aqui e seis aqui. Mas aí fica afastado, de vez em quando encontra no meio, é isso? Não, aí roda, na hora que o violeiro canta pra rodar, aí faz a roda. Ah. Aí dança, as mulheres tudo também roda, que eu nunca vi na minha vida. Eu perguntei pro meu cunhado uma vez, um dia lá embaixo, essa história aí, as mulheres... Não, nunca cansei. A minha mãe dizia que dançava assim, mas nunca cansei. Meu cunhado nunca dançou também. Mas que jeito que você falou que nunca cansou? As mulheres com os homens assim, rodando. Ah, tá. Foi modernizado. Foi. Então a dança tá mudando um pouco, mudou, né? Mudou bastante. Os mais novos inventam algumas coisas, eu não vestia isso, é só como é que dança mesmo até hoje. É. Nós vamos marcar um dia para fazer uma apresentação para você. Isso. É, então. Tio Zeca, tá na sua hora já? Que horas são? Olha o seu reloginho aí. É 9h24, tá na hora. Tá na hora? É. Então me fala uma curiosidade, como é que vocês faziam pra saber a hora antigamente que não tinha relógio? É, meu amigo, ele tem uma hora que eu vou almoçar até o jantar, é a hora que a barriga roncava, eu tinha que comer. Não, eu comi 10 horas, comi 9 horas, não tinha horário certo. Não tinha horário. Só com o café, 2 horas, 2 e meia o café. Uhum. O senhor conseguia ver a hora pelo sol? O Neco vê isso. O papai era assim também. Ele olha pro sol e fala que era assim. Mas eu não, eu... O senhor não sabe. Só não conheço. Só é pela barriga. É só pela barriga mesmo. Ô, Zeca, não sei se dá tempo, se o senhor já vai sair mesmo? Ou dá pra fazer mais uma pergunta aí? Pode perguntar. Assombração. Oi. O senhor já viu? Eu já vi uma vez. É? Já. Como é que foi? Eu só vi o gemido. Era o quê? 6h, 6h20. Eu subi por aqui, né? Trouxe um verde de palha aqui do final de Gervásio aqui. E subi por aqui, né? Quando eu chego no índio ali, embaixo de uma pedra grande que tem assim, né? Aí eu não tava nem pensando em nada. Só tava pensando em atravessar o rio e pegar o caminho nosso. Eu fui por aqui e tinha que passar por nossa estrada de hoje, foi o dia. Aí acabou tudo e nada hein. Mas quando eu vi o primeiro gemido, opa, isso aí é feio. Eu dei mais 2 passos para frente, sei que foi 3 vezes. 3 vezes. Aí o primeiro gemido era meio longe, o segundo ia foi mais perto, o terceiro não. Aí voltei para trás. Eu não sei se gastei dos índios aqui embaixo, onde eu moro com a Maria ali, se eu gastei 5 minutos. Ou 3 minutos, 1 minuto. Só não quis. Não. Não lembra? Eu acho que sopraram eu para voar longe. Aí eu cheguei, descansei. Nossa senhora, que canseira, bravo. Deu uma canseira? Nossa, a canseira que eu tava, meu Deus do céu. Aí a velha minha sogra, a mãe dela, trouxe água a mim, tomei água. O que foi que aconteceu? Ela foi assombrando lá naquela pedra grande do rio assim. Uma pedra grande lá, então. Eu passei o caminho que mataram a preta que tinha ali, como é o nome da pedra ali, a pedra da... Pedra Negra? Pedra Negra. A Toca Negra. Ali eu passei, nada a pensar. E lá nesse lugar que eu fui encontrar essas... Aí corri. Aí foi obrigado a correr. O senhor falou dos índios. O senhor lembra dos índios quando você era criança? Ah, lembro que a velha aqui, morando no sertão, ele passava aqui na... Eles moram na areia ali, né? O avô dela morando na areia e passava pra lá.
Mas molequinho assim, sem camisa, pé no chão, com aquele sol quente, meu Deus, que areia fervia no pé. Sei. Não sei como ele de pé para lá, para Paraty. Então, eles iam de pé para Paraty? Para lá ia de pé, é. Mas eles viviam muito diferente de vocês, não? Ah, vivia. É? Vivia. A roupa deles, como que era? A roupa deles é mais folha, mais de vestido do que roupa assim. Agora aqui não, estão aí é civilizado. Tá, já está modernizado, ah, né? Tá. Mas os índios que o senhor conviveu, então... Mas eles brigavam com vocês? Não, eles... não. Não? E só passava na estrada, não falasse com ele, não falasse também. Mas não tinha nenhuma tribo aqui perto? Não, então, não, não, não. Ah, não, eles passavam por aqui. Passavam, vinha de lá, passavam por aqui e para lá. Tá. E agora o senhor vê, tem de Santos para cá, tem quantos aldeias tem para cá? Agora aqui no Corcovado tem um. Uhum. Corcovado da Mamuco tem um, aqui tem um, aqui na Boa Vista. Aí só daqui para lá, por lá do... Que não tinha essas aldeias. Que não tinha. Não. Não tinha. Trindade, Camboriú, Patrimônio. Patrimônio tem um, depois Paratimirim tem outro, daí vai indo. Uhum. Até Cabo Frio. Até Cabo Frio? Até Cabo Frio tem, que o filho do Fernando Orlando, ele fala, você tem, estava sumido aqui, estava lá em Cabo Frio, na aldeia dele lá. Na aldeia dele lá. Eu sei que ele fez aqui, expulsaram ele para lá. É. Lá ele ficou um bocado de tempo lá. Ô tio Zeca, o senhor já viajou até onde? Foi de... Mais longe o senhor foi? De barco foi de Cabo Frio a Batajaí. Itajaí? É. Daí a gente vai trabalhar muito tempo lá também, na Peçarinha. E aqui, e para dentro, na terra? Na terra fui até perto de Cunha. Cunha? Aqui. Mas você nunca foi Aparecida? A pé? A pé, de cavalo, não sei. Não, de nós carro? Vamos de carro. Excursão na Excursão, já foi. Excursão. É, tá. Agora, para trabalhar indo galões foi, quero dizer, eu fui Aparecida que eu tive. Em São Paulo tive em Marinque, lá em Marinque. Trabalhei lá também com o engenheiro vendendo terra lá. E depois de lá, Marinque, fui no Gamalhão e fui em Guaraqueçaba, que é Porto Paranaguá. Uhum. De lá, vindo para cá, todo lugar por aí que passei, eu conheço mais ou menos, por coisa, por alto. Só. Escola, se eu for na escola? Nunca tive escola. A minha escola foi o mundo. Se eu leio alguma coisa e escrevo, eu vou escrevendo, escrevo. Assino meu nome mal, assino meu pai, da minha mãe eu assino. Uhum. Mas ao mesmo escrever para mim, ler eu não escrevo. Não. Agora, se me der um jornal para mim divulgar de cima e embaixo, eu leio tudo. Tu lê? Leio tudo. Aprendeu sozinho, então? Aprendi sozinho. São autodidatas, viu? Eles aprenderam. Uhum. Na raça. É. O Paneco aprendeu vendo televisão também. Que legal. É, o Paneco também aprendeu com café no mundo. O mundo não ensinou. O senhor está com quantos anos hoje? Hoje 74, mas na verdade 73. Está certo. É. O que, que o senhor espera daqui para diante na sua vida? Eu não espero mais nada. Que isso? Olha lá. A minha idade está chegando. Mas que o senhor não pede para Deus nada? Ah, pediu, peço mais. Então, não pode falar o que, que o senhor pede? O que eu quero da ajuda dele, que eu seja um pouco feliz, mas daqui até o final do meu rastro. Ontem fui lá tirar o título, né, que tem de deixar o dito. Ah, o senhor vota ainda? Voto. O senhor gosta de votar, então? Eu vou botar aqueles vagabundos lá dentro, tem de voto, né, agora que vai dar certo, ninguém sabe. Tá certo. Mas eu sei que eu tirei ontem, ela foi comigo, a Isabel foi comigo. Aí descemos lá, desce no terminal e subiu ali. É, eu sei, né? Ali, então. Aí foi lá e perguntou, o senhor pertence, o senhor Deus me deu a vida para ter essa ainda, volta. Aí ele deu risada comigo ainda. É. Não, demora. Não sabe qual é o certo, qual é o bom, qual é o ruim? É porque fulano é bom, fulano é bom, bota lá, vê se o prefeito nosso está aí. É meu primo ainda, é primo seu, é casado com uma prima nossa, mas para mim não vale nada. Quer que tire isso ou pode deixar? Pode deixar. Pode deixar? Hoje beleza. É a opinião dele. É, não, não sei. Às vezes a pessoa depois fala, não, isso, tira isso. Pode deixar. Ô, tio Zeca, vamos encerrar então com uma cana não. Verde, que o senhor ia tocar aquela hora que o senhor mudou pra Chiba? Aí o senhor vai... Cantar no bosque. Não, ele vai tocar. Claro que pode. Não, cantar no bosque. Ah, o senhor não quer cantar. Não tem cara, tem amanhã entendi. O Tião vai estar em casa com o pandeiro e o Neco. Aí vai junto. Eles tocam pra você. Beleza. Então, beleza. Cana...
Não, mas vamos fazer só o ritmo da canavera, então. Vai? Foi esse aqui? Vamos com o outro. Também não vai. Ah, não vai. Faça alguma coisa isso, diferente do Shiba. Então toca uma diferente do Shiba pra nós encerrar. Faz um toque diferente do Shiba. Como é que chama esse ritmo? É... cana verde. Esse é cana verde? É. Só que o dedo não tava pegando direito. Não tá pegando, né? E tocar o pandeiro sozinho também, sem outro instrumento, né? É esquisito? É esquisito. Tá certo. Que é o bongo da viola, é o som da viola que anima você. Que anima a gente, né? O pandeiro, tá o da caixa, os outros instrumentos, eles acompanham a viola. É. Legal. Ô, tio Zeca, obrigado. Depois a gente se encontra outra vez. Estou tão liberado do seu compromisso. Obrigado. Obrigado. Então, aí na Barra Seca é quando é? Domingo agora? Quando é? Não é na Barra Seca, no, no Barra Grossa. Lá não, no Chico. Perto do rancho de canoa lá. Eles vão aprender a correr de canoa. Ah, sabe que rancho que estão fazendo lá? Eu sei. Então, é por ali. Aí ele vai conhecer o rancho de canoa também. A partir das nove. Vai, tio Zeca. Vamos. Eu levo o pandeiro. Vamos. O senhor mora por aqui? Então eu posso dar carona pra alguém, de repente, se for o caso. É, eu e minha mãe. Mas você tá com ele também? Tô, mas eu tô em casa lá, ali eu vou a pé, lá pertinho. Ele vai daqui, se o senhor quiser combinar. Eu vou sair daqui ele, do Promirim. Aí ele leva o senhor. Pois a gente pode combinar. Meu amigo, então vamos chegar então. Tá bom. Oi. Muito prazer, muito obrigado. Me espera ali então, hein? Tá bom, tá bom. Tchau, Ana. Tchau. Tchau. Obrigado. Obrigado, você também. Eu mandei um vídeo, tá? Da dança da Shiva pra você. Beleza, pra mim.